É. Não tá sendo fácil. Tá pesado, né? O cansaço tá batendo. E o tanto de pensamento que tá passando pela sua cabeça, não dá nem para contar. Você já pensou de tudo um pouco. Mas Deus, ele me trouxe aqui na tela do seu celular para lhe dizer apenas uma coisa. Ele tem visto tudo. Tudo o que você está passando. Desde o primeiro dia até hoje. Deus viu. Deus viu as lágrimas que rolaram no seu rosto. Deus viu as noites de sono que você passou chorando. Deus viu. Deus viu você nas madrugadas. Deus viu você dentro daquele banheiro. Deus viu você chorando pelos cantos. Deus viu você colocando um sorriso no rosto para disfarçar a dor, a tristeza do coração. E Deus, ele manda dizer para você que está chegando um novo tempo para a sua vida. Porque você não desistiu. Você tem tirado da fraqueza força. Você não desistiu. Mesmo sem força para caminhar, você foi de joelhos. E quando você se cansou, você foi se arrastando, mas você não parou. Está chegando um novo tempo para a sua vida. Vai amanhecer para você. Esses dias escuros de noite tá chegando ao fim. E vai amanhecer para você. Uma coisa nova já está chegando. O início de uma nova fase na sua vida. O início de uma nova história. Um novo tempo. Creia e receba em nome do Senhor Jesus. Creia e receba em nome do Senhor Jesus. Creia e receba em nome do Senhor Jesus. Amém? Tome posse dessa palavra nessa noite.